Olá, começa agora mais uma edição do Alesc em Dia com as principais informações do Parlamento catarinense. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina homenageou o subinspetor da Guarda Municipal de Florianópolis, Ricardo Pastrana. A proposição foi do deputado Emerson Stay, do MDB, que acredita ser fundamental reconhecer o trabalho dos agentes de segurança do Estado. A Assembleia também parabenizou Pastrana pela premiação de melhor agente de segurança de Florianópolis, organizado pela página do Instagram Floripa Mil Grau. Eu entendo que realmente não é o Ricardo que está sendo chamado. Quem está sendo chamado é a Guarda Municipal de Florianópolis. E nesse momento, que a Guarda Municipal de Florianópolis, representada por mim, está sendo chamada aqui na Assembleia Legislativa, é algo que começa a demonstrar todo um trabalho que a gente fez nesses 20 anos. Se hoje eu estou aqui, é por conta de um reflexo, de um trabalho positivo que as guardas municipais têm feito no nosso estado. Não só aqui na nossa capital, como em todo o nosso estado. Então, realmente, agora é o momento de colher todo o trabalho que a gente tem feito durante todo esse tempo. E para mostrar à sociedade da quão é importante a Guarda Municipal em Santa Catarina, esse trabalho realizado pelo Ricardo aqui na capital, ele é reflexo da sua Guarda Municipal, de todos os agentes da Guarda Municipal de Florianópolis e de Santa Catarina, que também tem a sua importância, tem que ser valorizados. E é isso que a gente fala, como o nosso estado é o mais seguro do Brasil, mas é por causa da Polícia Militar, da Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros e da Guarda Municipal também, que realizam um grande trabalho nos seus municípios. E a gente precisa incentivar mais ainda a criação de novas guardas municipais em Santa Catarina e nada mais justo do que o Ricardo vem fazendo esse trabalho, mostrando para a população de Florianópolis, de Santa Catarina, o que pode ser feito. E essa não foi a única homenagem na manhã de hoje aqui na Alesc. A Assembleia Legislativa, por meio do deputado estadual delegado Egídio Ferrari, entregou uma moção de aplausos para o delegado-geral da Polícia Civil do Estado, Ulisses Gabriel, pelo trabalho no enfrentamento à criminalidade em Santa Catarina. Eu fui apenas o portador da recepção dessa moção que se destina a cada policial civil de Santa Catarina. O deputado Egídio conhece a realidade da Polícia Civil de Santa Catarina, tem visto o quanto ela tem trabalhado e isso nos deixa muito feliz porque a sociedade é representada pelo parlamento. Então os deputados representam a sociedade catarinense, um reconhecimento de um parlamentar é o reconhecimento de toda uma sociedade. São as melhores e as maiores investigações, crimes graves, crimes difíceis de elucidação, mas sempre está lá um policial civil comandado por um delegado de polícia e todos nós comandados pelo delegado-geral Ulisses Gabriel. Então, um reconhecimento pelo trabalho específico do delegado Ulisses Gabriel, nosso delegado-geral da Polícia Civil, que no comando dessa instituição tem feito Santa Catarina se tornar ou se manter na primeira colocação, se tornando o estado mais seguro do país. Falando agora sobre a aprovação de projetos, os parlamentares aprovaram por maioria em plenário uma matéria que regulamenta a instalação de recifes artificiais na costa litorânea de Santa Catarina. A proposta, de autoria do deputado Ivan Nates, do PL, estava tramitando na Alesc desde 2020 e agora precisa da sanção do governador para, enfim, virar lei. Os recifes artificiais não são só reprodução da vida marinha, não são só garantia da continuidade da espécie da vida marinha, são também uma grande fonte de riqueza, de renda, de geração de emprego, porque eles podem ser explorados através da contemplação. É um mercado que acontece no mundo inteiro que Santa Catarina não aproveitava. Então, acho que é um marco histórico para o turismo catarinense também como um todo, marco histórico para o litoral de Santa Catarina. E eu estou feliz de viver esse momento aqui na Assembleia. Espero agora que o governador sancione o projeto para que a gente possa fazer o primeiro afundamento do equipamento que deve acontecer no município de Balneário Piçarras, que aguarda só a aprovação da lei para fazer o seu primeiro ponto de mergulho artificial de Santa Catarina. A Assembleia Legislativa sediou o encontro da Regional Sul do Sistema Brasileiro de Inteligência. O evento foi promovido pela ABIN, a Agência Brasileira de Inteligência, em parceria com o Parlamento Catarinense. O encontro teve como tema ataques em escolas sob o contexto do extremismo violento. Deputados, representantes de órgãos públicos e especialistas na área de segurança dos três estados do sul do Brasil participaram dos debates, buscando o aprimoramento da segurança nas unidades de ensino. São temas que têm muita pertinência, justamente com um dos itens que nós trabalhamos com muita dedicação e buscamos também
experimentos em outros estados da federação e até mesmo no exterior, que é a inteligência no momento da identificação prévia de possibilidades de ataques em escolas. E aqui é um contexto do extremismo violento, que é algo que machuca por demais até o próprio termo, mas ele é algo que precisa ser enfrentado e esta casa precisa entender melhor toda esta contextualização para que assim possamos ter normas eficazes, mas acima de tudo também todo o parlamento entender melhor de como é que a gente pode agir e encontrar ferramentas que vão ao encontro daquilo que é o mais importante, que é levarmos segurança para alunos, pais, professores, para o cidadão de Santa Catarina. É a soma da capacidade de enfrentamento. Esse é o grande resultado que nós esperamos daqui. Porque, como eu disse, só a polícia local, né, a mobilização da própria assembleia, da sociedade, do meio acadêmico, quando se soma isso num esforço maior e institucionalizado, não pode ser esforço de pessoas bem intencionadas. O que nós queremos é criar um sistema sólido que potencialize essa capacidade elevadíssima que nós temos nos quadros profissionais das forças de segurança e de inteligência, no meio acadêmico, dos profissionais, né? Então, esse é o grande resultado que nós queremos buscar. Os deputados da Comissão de Defesa Civil e Desastres Naturais aprovaram um projeto de lei que institui a política de transparência da operação, manutenção e medidas de segurança das barragens em Santa Catarina. Entre as ações previstas na proposta estão medidas como inspeção anual, o monitoramento contínuo para antecipação de situações de risco e a elaboração de um plano de segurança e manutenção preventiva específica para as barragens. A autoria do projeto é do deputado suplente Jerry Consoli, que assumiu uma cadeira no parlamento durante 2 meses em 2023. Ele conversou com nossa equipe. Nós somos dependentes dos barramentos, das barragens no Alto Vale e também, né, em José Boatê, que nos ajudam aí com a contenção em momentos de chuvas excessivas. Se esses barramentos não tiverem a devida atenção, ou devida manutenção, né, com as obras e o funcionamento do equipamento sempre em dia, nós somos suscetíveis a um risco muito grande de eles não cumprirem o seu papel na contenção do volume excessivo de chuva. É importante que as comportas estejam sempre em dia, funcionando, para que no momento de chuva elas cumpram com o seu papel. O Alesc em Dia fica por aqui. Mais informações sobre as atividades da Assembleia Legislativa você encontra na nossa agência de notícias e nas redes sociais do Parlamento. Até a próxima!